Good morning, Theo. Good morning, teacher. Good morning, João. Laila não consegue ouvir, não. Gui, good morning, Gui. João, good morning. A João também não me ouve, não. Ah, tia, você chegou na hora errada. Por que eu cheguei na hora errada? Poxa, Ah, por Laila, good quê? morning. Ah. Eu tava brincando de uma brincadeira. Sabe Ah, com que eu tá. tava usando? Esse Não. carrinho de Hot Wheels e os meus dois dedos. Ai, meu Deus. Ô, Gui, Sabe por fala quê? com. Ah. Eles estavam fazendo uma corrida entre pé e carro. Uma, o Joãozinho venceu, o outro, o Bernardo venceu. Ah, tá. Alô. Bernardo e Joãozinho. Ok. Good morning, Livinha, Mari, Tia, você Nicole, chegou na hora Laila, certa, por isso que João, eu good adoro morning, essa aula. João, Hello. Davi, hello. Ana, você consegue ouvir a teacher agora, Ana? Ah, tá. Ô, Gui, a teacher não esqueceu de mandar um negócio pro seu pai, não. Não, Avisa ele que eu vou mandar ainda, tá? É porque foi corrido. mandar o quê? Que eu não É que lembro. ele me pediu, Heitor, good morning, ele me pediu uns áudios, aí eu vou mandar para ele ainda. Só é porque a Titia se Sabe por atrasou um quê? pouquinho. A Ele, gente Helena! não. É que a gente tá fazendo as atividades, sobrou e tem umas que precisam de algo. Exatamente. Aí eu falo com ele que eu vou Ô, enviar ainda, tá? teacher, Tá. posso falar uma coisa com o Davi? Pode. Davi, você quer ter meu WhatsApp? Tem que falar que sim, Davi. Tem que falar que sim, Davi. Não, Titi, é só pra gente fazer um empate. Só dele. Ei, ei, ei. Yes. Zap rápido. Yes. Yes. Yes, I Adorei. can. Yes. Yes. Yes, I do. Yes, I can. Sim, eu Eu consigo essas consigo. coisas. Yes. É, yes, I Ele do. Sim, eu quero. também podia falar. Yes, I can. Eu consigo. Então, Helena, onde você consigo estava na ter esse escola, WhatsApp. Helena? Você estava na escola ontem? Então. Que, Davi? Fala. Eu não te vi, não. Eu estava lá na escola também. Eu não te vi. Yes. É, fala, Davi. Primeiro um Você nome. estava onde? Você fica escondida na sala da mamãe? Você sabe. Ah, poxa vida. Se eu soubesse ir lá te dando um abraço, te apertado. Eu fui lá ontem. Eu dei aula de lá ontem. Loureiro, good morning. Matheus, good morning. Theo, a Titia tinha dado bom dia, mas você não estava aparecendo ainda. Vamos trabalhar um pouquinho, galera? Let's work a little Tia. bit. Hoje a gente vai usar o student's book, tá? A Tia. page, pode falar, Laila. A É page pintura. é. Não, é leitura. Hoje a gente vai ler. Ô, tia. Hello, Ei, meu pai. teacher. Quando a gente tá Ei, fazendo as Matheus. atividades. Ô, tia. Sabe as Ah. atividades que sobrou? Então, Aham. ei, meu pai. A gente tá conseguindo entender as palavras em inglês. Uhum. Não, Eu tô vocês aprendendo. arrasam, vocês são show. Fala, Laila, pra Titi, é 68, galerinha, 68. Será que eu ainda um Não, dia vou conseguir? 69. Sorry, Será que sorry. eu ainda um dia vou conseguir ser uma, falar mais inglês que você? Ah, não, mas com certeza, ué. Por quê? Acha que a teacher sabe tudo? Não sei tudo, não. Ô, tia, 69. vamos ver se você sabe essa. Fala, chorar em inglês. Chorar? É. Cry. Ah. Olivia, o que que é aquela folha que você estava mostrando? É o portfólio, tia. Portfólio. Gente, vocês acharam? Como é que vocês acharam? Acharam legal? Achamos. Legal Sim, e fácil. sim, sim, sim. Ai, que bom! Porque quando Também. vocês não sabem, vocês pesquisam, hein, galera? A Ô, Titia tia. colocou assim, porque vocês têm que Eu arrumar. sou cheia de história difícil. O Davi, pode falar o número dele? Fala aí, Davi, o número. Cadê Davi? Meu Fala aí, Deus. Davi. Vou Primeiro nome, para ficar. Davi! Não. Davi. Ah, porque é da mãe dele? Fala aí, Davi. Davi. Sim, Davi, Davi. O telefone, Davi. Ei, Alice, good pra morning, honey. mim. Ah, pra mim.
Eu vou ter que sair, porque eu não lembro de qual é o meu número. Ele vai pegar o telefone, mas vai rapidinho pra Titia começar a aula. Não, Titia, é só pra... É porque meus pais deixaram só ter o contato do Davi pra gente ligar um pro outro. Sim, eu entendi o que você quis dizer. Ali, a Titia vai usar o Students Book, página 69, 69, honey. Peraí, deixa eu ver se... Aí vocês deixam o guarda-roupa de vocês aberto, é todo arrumadinho. Se eu deixar o meu aberto, Deus me livre, faz vergonha. Olha o da Alice, que é arrumadinho. O da Titia tá bagunçado. O meu também, tia. Nossa, eu tenho que deixar o meu fechado. Casa grande. Eu também tô, tá tudo fechado. É verdade, ali, ô Nicole, é verdade. Mas, olha, eu tento arrumar, mas no outro dia minha mãe bagunça tudo de novo, procurando as coisas aqui. Não adianta nada. Eu tento arrumar, mas não adianta. Vamos lá, posso começar? Davi, tem que começar. Ô, Heitor, cadê Heitor, gente, que eu não tô vendo? Heitor, depois ele te passa. Davi, você sabe usar o chat, Davi? Sim. Então passa o chat, coloca no chat. Tá. Teacher Page. 69. Ei, Laura. Ei, Casa Grande. Good morning. Good morning. Essa aqui? Página 69 do Students Book. Calma aí. Essa? A Titi tá... Essa daqui, ó. 69. Isso. Não. 69. 69. Guilherme. Onde tem esse daqui, ó. Tem um negocinho de avião. 69. 69. 69. Achei. Ok. Tá todo mundo nela? Posso começar a explicar? Vamos lá. Sim. Então, vamos lá. Depois a gente tem leitura, galera, ó. Que é a historinha, ó. 69. Então, depois a gente tem a leitura. Na page 69, before we read. Nós temos algumas palavras que vão aparecer lá na historinha. E antes delas, de vocês ler a história, vocês precisam entender essa historinha, essas palavras aqui. As palavras que a teacher tem aqui, ó, number one, ó. Write the words under the correct picture. Nós temos quatro palavras, não, vamos dizer phrases, tá? Que são junções de palavras. Nós temos a palavrinha turn off, pack, make a dream come true, and take a photo. A Titia precisa que vocês coloquem essas quatro aqui, ó, no lugar correto. Vamos pela mais fácil. Take a photo. What does it mean, take a photo? Pode falar, Titia? Pode. A última. Que é o quê? É tirar foto. Isso, então vocês vão pegar a palavrinha take a photo. Ó, a palavrinha aqui, ó. Só um minutinho. Onde, tia? A última na palavra página... foi a última imagem. Aí, agora eu... Tá. Deixa só a Titi apagar aqui que o colega, alguém riscou. Vocês vão pegar essas palavrinhas aqui, ó. Take a photo. E vocês vão escrever nesse aqui, ó, que é tirar foto, certo? Eu não vou escrever, não. Tudo bem? Vai lá, João. João, pega a palavrinha take a photo. Take a photo. Escreve lá, ó. Take a photo. É fácil. I finish, teacher. Sim. Escrevam aí pra teacher. Take a photo. Laura chegou. Calma aí, tem alguém mais. Martim chegou. Maria chegou. Página 69, Maria e Martins. 69 do Facebook. Galerinha, tem um microfone desligado e tem um papai, um homem conversando no fundo. Dá para ouvir. João Vitor, Pandolf, você tá congelado para teacher. Às vezes ele trava, tia, quando ele toca na tela do tablet. Mas você tá me ouvindo, Pandolf? Tô sim. Ah, tá bom. É porque você tá travado pra Titia. Você
Oi. Quando eu faço antes, quando eu vou no bate-papo, eu fico travado. Tá. Não, eu acho que no celular também é assim. Ah, mas aí você consegue me ouvir, então. Você só trava a foto, mas você me ouve. Consigo. Ah, tá bom, então. Então tá, essa era a minha dúvida. Então vamos lá. O take a photo já tá feito. Aí nós temos outra aqui, ó. Vamos começar lá do começo. Turn off, ó, a palavrinha turn off. Do you know what it means? What does turn off mean? Pode falar. Ligar a TV. Seconds. Yeah, and what does it mean? You can say in Portuguese. Pode falar em português. Ligar a TV. Isso, na realidade, turn off é tudo que é desligar. Turn off the light, desligar a luz. Turn off the TV. Turn off the videogame. Turn off significa desligar. Então, vocês vão colocar lá onde tem a TV, tá, João? Vamos lá, João. Pega a palavrinha turn off e escreve lá na televisão. Tita, terminei a letra 1 toda. A número 1, number 1. Teacher. Helena, você tá com o book aí, Helena? Teacher. Oi. Sabia que eu sempre fico em dúvida, porque se a gente fala a gente é brasileiro. Português, a gente fala isso. Português e a gente aprende inglês, então os ingleses é como se eles aprendessem português e a gente aprendesse inglês. Mas você sabe que isso não é a verdade, né? Lá eles não... A língua que eles querem aprender, às vezes, na maioria das vezes, é o espanhol ou o francês. O português são pouquíssimas pessoas que querem aprender. Pode falar. Eu fui ano passado... a maioria das pessoas falavam espanhol, aí em vez de pedir para falar inglês, falava espanhol, que é mais parecido com português. Mas aí você tava na Flórida, né? Você foi para Disney, né? Lá na Disney eles falam muito espanhol, porque a maioria é mexicano. E tem muito brasileiro. Vamos lá. Oi! Pelo menos dá para entender. Exato. Né? Então vamos lá. Nós escrevemos a palavrinha turn off. Now, let's get the word pack. Pack. Vamos supor, quando a gente vai viajar para algum lugar, né? A gente tem que levar roupas, levar coisas. E a gente precisa fazer o que com essas roupas? A gente botar numa mala. Precisa colocar em uma mala, precisa, né? Finish. Exatamente, empacotar. I finish. Ok. Ô Gui, onde você tá? E tem muito barulho? Mas tem mamãe e papai conversando aí, não tem? Nossa, tá muito barulho. Vamos lá. Pack é empacotar, né? Colocar as coisas, arrumar. Então, vocês vão pegar a palavrinha pack e vão escrever aqui, ó. Pack. Estão entendendo, galerinha? E a última, make a dream come true, é uma frase super famosa da Disney, né? Onde o sonho se realiza, né? Fazer um sonho se realizar. A gente vai colocar nessa daqui, ó. Né? Um sonho se tornar realidade, né? Isso aqui é a frase da Disney, make a dream come true. O sonho dele é ir pra praia. O sonho do homem aqui. E qual é o sonho do David? What's the David's dream? Alguém lembra do sonho do David? Nada. Aonde? Mas aonde? No mar. Oceano. Exatamente. Finish, teacher. Essa última palavra aí, não deu para terminar
não deu a palavra true aí. Escreve embaixo, Laura. Ah, isso mesmo, escreve embaixo. Quem é Carlos, gente? Tô te ouvindo, não, o Martins. A Titia não te ouve. Não. Não, você tá com... Agora você desligou o microfone. Liga. Não te ouço. Só ouço você batendo a boca. Só vejo, na realidade, né? Não tô te ouvindo. Tá bom, Guia. A Titia entendeu. Só é porque eles estão falando muito alto perto da Titia, Gui. Vamos lá. O sonho... O que é, Vitor Casa Grande? Não para. Gente, vão escrever no chat só na necessidade, hein? Se eu ver que estão conversando demais, a Titia vai bloquear. João Paulo, você fez a atividade number one? João Paulo, a Titia está te perguntando. Você fez a atividade number one? Yes. Ok, great, man. Muito bem. Vamos para a atividade number two? Vocês perceberam que eu não coloquei as respostas, escrevi. Era vocês que iam escrever, tá bom? Na atividade, só lembrando, por que, Titia, essas palavrinhas? Vocês lembram que lá no início da unidade 4, o David can do a lot of things. Ele consegue fazer várias coisas, mesmo ele sendo a special boy. He's a wheelchair user, né? Ele é um cadeirante. Mesmo assim, ele consegue fazer várias coisas. And he has a dream. Ele tem um sonho. The dream is he wants to swim in the ocean. Ele quer nadar no mar. É diferente de nadar na piscina, né? Porque na piscina não tem ondas. Então, será que isso vai se realizar? Será que esse dream dele comes true? A gente vai ver uma historinha. Mas antes da gente ver uma historinha, presta atenção na number two aqui. Essa atividade number two, na página 69, ela é de ouvir, tá? Então, prestem atenção. Listen to the airport announcement, complete the ticket information. Vocês têm aqui um cartão, não é cartão, é uma passagem de avião. Air ticket. É uma passagem de avião. E nele, nós sabemos que a pessoa que vai viajar é o John Brown. Ele vai viajar nessa data aqui, tá vendo? Ó, date, December 20, at 12 o'clock, às 12 horas. A classe economy, ok? Porque não é a... Como é que é aquela... A chique? Como é que é a classe chique? É privado, VIP. Não, VIP, é a VIP, né? Classe A, né? VIP, isso. Ele vai viajar de econômica mesmo. Aí nós sabemos que o assentamento dele é o 7A, mas tem algumas coisinhas aqui que estão em branco. Vocês precisam ouvir e escrever o que está faltando. Então, está faltando from and destination. O from, da onde que ele vai sair de avião? E para onde ele vai? Ele vai de um lugar para o outro. Então, from, da onde que ele sai? E o destination, para onde ele vai? Nós também temos aqui faltando o gate, que é o portão. Qual é o portão que ele tem que embarcar? Né? Então, é um número, né, teacher? É um número e uma letra. Então, vocês vão ouvir. E o flight, qual é o número do voo dele? Quando a gente faz uma viagem de avião, a numeração, a identificação do voo é em números. Então, vocês vão ouvir e vão colocar aqui. Titia, mas eu não sei escrever o nome dos lugares corretos. Mas escreva do jeitinho de vocês, tá? Vocês vão ouvir e vocês vão escrever do jeitinho de vocês. Depois a Titia corrige. Posso começar? Então vamos lá.
Attention passengers on flight. Ó, vou falar a identificação do flight. TM347. Attention passengers on flight. TM347. From New York to Florida. Your gate number is 26. I'll repeat, passengers on flight TM347 from New York to Florida. Your gate number is 26. Difícil, galera? Ô, tia, eu não entendi nada. Eu escrevi só e faltou um ainda. Tá. Prestem atenção. A tia, quando a tia tá falando as coisas, eu estou apontando aonde que vocês têm que colocar na hora que eu falo. Tá? Então, fiquem de olho. João, senta direito. Pega um lápis para tentar escrever. Mariana, você tá saindo da sala de novo. Por quê? Você tem uma atividade a fazer, meu bem. Eu vou repetir, tá, galera? Sabia que pode ser que a Disney fique na Flórida? Mas a Disney fica na Flórida. É um parque da Flórida. Fica em Orlando. Exatamente. Orlando é uma cidade. Eu não sabia disso. Flórida é o estado. Orlando é a cidade. Exato. Eu já fui a Orlando. Isso. Vou repetir, tá, galerinha? Titia vai repetir. Vamos lá. Attention passengers on flight TM347 from New York. Tem microfone ligado. From New York to Florida. Your gate number is 26. 26. I'll repeat that. Tá. Então, mas fica em silêncio porque a Titi tá repetindo. I'll repeat, passengers on flight TM347 from New York to Florida. Your gate number is 26. Vamos lá. Vamos ver o que vocês conseguiram pegar. Da onde que o John Brown vai sair, galera? Eu não consegui entender esse, Tita. Inglaterra? Não, na Inglaterra não. Nova York. Eu não consegui New ouvir York. Ó, a Lívia falou pra Tita aí. New York. Vocês vão escrever de New York aí, ó. Vocês vão escrever. From, exatamente. From New York. Ele vai sair daí. And where does he go? E pra onde que ele vai? Flórida. Flórida. Ixi, ele vai pra Disney, ó. Flórida. Então escrevam aí pra teacher. Eu ia falar, Você ia falar, Dave? Davi? Não, eu ia falar Inglaterra, depois Japão, depois... Nossa, mas da onde que você ouviu esses lugares aí? Ah, sei lá, inglês é uma coisa que... Não, mas Japão é Japão. Bora lá, gente. É pra escrever, hein? Vamos lá. O tio já tá ficando chato. O vídeo só mandando. Ele fala pra ele parar e ele não para. O que que tá mandando? Ah, no chat. Eu também falo. Já vou bloquear. Já bloqueei aqui. Eu também falo pra vocês pararem que Ei. É pra prestar atenção na atividade. Tá? É pra prestar atenção na atividade. Não é pra ficar prestando atenção no ficar escrevendo no chat, não. A não gostei. Chat para, então você tem que parar também. Depois. Não gostei. É a minha mãe, por acaso?
Mas olha, não. Oh, ei, ei, eu não quero ninguém brigando agora, não. Pode parar. Desculpa, galerinha, a Titi tirou aqui sem querer. Podem parar. Vamos lá. What's the gate's number? Alguém lembra 26. Qual é o... 26. 26. Good job, galera. Very good. Vocês conseguiram. 26, ó. 26. Titi fez de vermelhinho para vocês verem melhor, tá? 26, tá vendo, João? In the flight, guys. Qual é a identificação do flight? TMA 347. 347, ó, é um, tem as letrinhas, são as letrinhas com os números, ó. Ô, tia, eu ia falar depois daquilo, isso eu ia dizer, como é que é? Estou certinho. Congratulations. Martins, fala alguma coisa pra ver se eu te ouço. Tudo certo. Agora eu te ouço agora. Tô te ouvindo, meu bem. E aí, galera, posso... Ah, vocês estão escrevendo ainda, né? Aí, Lorenzo, seu microfone, sua câmera agora tá funcionando bem. Tô te vendo agora. É porque, tia, eu tenho que ficar segurando. Ah, tá. Entendi, Lorenzo. Ó, eu vou soltar, ela desliga. Poxa vida, hein? Ah, é verdade. É verdade. Carlos é o seu pai, Lorenzo? Ah, é porque ele também tá tendo aula e em toda aula eu tô entrando com ele. Deixa eu tirar, mas é seu pai. Não tem importância não. É só pra mim, porque é seu pai, né? Fala, Martins. É. Oi. Fala, você falou alguma coisa. Ai, não, eu só disse que às vezes a câmera dele desliga. Tia, aí eu ia falar Austrália e depois ia falar Nova York. Tá bom, então. Lorenzo, tudo bem aqui, galera? Posso passar para a próxima? Ei, a Titia pode passar para a próxima página? Todo mundo escreveu? Yes. Eu tô indo para a próxima página, então, hein, galera? A Titia vai apagar aqui. Estou indo para a próxima página. Ops. The next page is the story. Prestem atenção, é a historinha, tá vendo? Aí, o que a Titia vai fazer? Eu vou sair daqui, vocês vão lá, ficam na página 70 e 71, que a Titia vai tentar colocar o áudio para vocês escutarem. E é para vocês escutarem e seguir, porque depois a gente vai fazer a leitura, combinado? Da historinha aí do David. E vão prestando atenção do que se trata essa história. Será que se trata do sonho? Vocês irão ler. Será que se trata do sonho do David? His dream, que é ir para a praia? Ir para o oceano? Será, gente? Ih, mas faltou um galerão hoje aqui, hein? Tia, vamos lá. Ler. Tá, mas calma aí. Primeiro a Titia vai colocar para vocês ouvirem, tá? Deixa eu só sair daqui. Que é esse áudio aqui que a Titia vai colocar. Esse aqui. Vê se vocês conseguem ouvir, tá? Senão eu vou ter que colocar caixinha de som. Mas vê se vocês conseguem ouvir. Mas desligue o microfone. Consegue ouvir? Tá não, muito baixo. Tá muito baixo. Tá, a Titia vai colocar a caixinha de som. Espere só um segundo. A Mariana, ela tem algum problema com as minhas aulas, que ela não fica na mesa dela. É um sai-sai danado. Vocês já perceberam isso? Ô, tia, eu não percebi ainda por causa que eu não fico olhando para ela. Eu fico prestando atenção na sua aula. É melhor. Eu nunca vejo ela na sala. Eu nunca vejo ela sentada. Calma aí. Fale uma coisa. É melhor.
Vocês estão me ouvindo? É. Tá, então tá. Agora vê se vocês conseguem agora ouvir. Vou coloquei mais alto na caixinha de som. Unit 4, pages 30 and 31. Consegue ouvir, galera? Tá sim. Bom. Aí agora melhorou mais. Aí agora vocês acompanham a leitura e ouçam, tá? Não, eu vou ligar, eu vou ligar. Agora acompanha a leitura. David, can you turn off the TV, please? But Mom, we're watching our favorite movie. Sorry. Your dad and I have to talk to you and your brother. What is it, Mom? We're going to travel. Where to? To Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? In Brazil? When? On Friday. Come on, boys. Hurry up. You have to pack. Mom, Dad, look at those wheelchairs over there. Are they for real? Yes, David, they are for real. Son, that's why we are here. We wanted to make your dream come true. You can swim in the ocean now. Dad, this is the happiest day of my life. I'm very happy too, David. Mom, take a photo. I'm swimming in the ocean. And in this picture, I'm swimming in the ocean. David, this is fantastic. Olha que legal a história, galera. Uau! Ei, fala aí. Eu entendi tudo. Não, eu só entendi um pouco. Sim, eu entendi tudo. Eu entendi tudo. Isso, mas aí prestem atenção. Viu, tio? Até o pai do Ben quer ir lá pro Rio de Janeiro. O pai do Ben não é o pai do David. Eles querem, não. Eles foram. They went to Rio de Janeiro. E eles foram fazer o que no Rio de Janeiro, galera? Ir para a praia. Ir para um lugar que os cadeirantes podem ir para a praia e nadar. Ô, tia. Querem ver só porque olha aqui na minha tela, tia. Deixa eu só ligar meu microfone. Calma aí, deixa eu parar de dividir. Oi. Aqui, ó. Ô, tia, o chão é igual. Ei, vocês estão falando todo mundo ao mesmo tempo. Eu não estou entendendo quem é que quer falar comigo. Tem alguém que está me chamando de teacher aí. Quem é? É Laura. Laura. Não, não era Laura, não. Era um menino. Eu não sei se Vitor era o Grande ou outra pessoa. É Vitor Casagrande. E Davi. Fala, Casagrande. O chão é igualzinho. O chão do Rio de Janeiro. É, exato, claro, né? Vai fazer as coisas, faz direito, né? Então, presta atenção. Lembra do dream do David? His dream was to swim in the ocean. Mas a gente sabe das dificuldades que ele tem. Então, os pais dele, para tentar realizar o sonho dele, leva ele lá pro Rio de Janeiro. Chegando lá, ele percebeu que lá na praia do Rio de Janeiro tinha umas wheelchairs, aquelas wheelchairs que são adaptadas a ir ao mar. Aqui em Guriri, vocês já viram essas cadeiras que levam para a praia, que eles podem entrar na praia? Eu nunca vi. Mas eu já fui em Guriri várias vezes. Nunca viram? Eu nunca vi por causa que lá é muito cheio. Toda vez que eu vou, tá lotado de pessoa até a tampa lá de cima. Mesmo assim, eu vou todo dia que eu vou lá, a gente vai na praia. Então, mas isso aí, essas wheelchairs, elas ficam mais na época do verão, tá? Então, tipo assim, Pontal, a Titia já viu reportagem que tem. Então, assim, fica um grupo de pessoas com essas wheelchairs, uns voluntários, e as pessoas que têm deficiência, eles usam as wheelchairs e eles levam essas pessoas para o mar. É muito bonito, é muito legal. Então, isso existe no Brasil. Eu não sei se em outros lugares do mundo isso existe. Então, os pais dele trouxeram eles pro Rio de Janeiro para realizar o sonho do David. E nós iremos fazer a leitura agora. A Titia não vai... Não, acho que acredito eu que a gente não consegue todo mundo ler, tá? Então, a Titia vai fazer o seguinte. Nós temos a Mom, nós temos o David, o Dad, o David's brother e, por último, nós temos a Lisa. A Lisa não, a Julia, I'm sorry. Cinco personagens. Então, a Titia vai colocar algumas pessoas aqui. Se der tempo, eu escolho outras pessoas.
Laila, você é a mamãe. You're the mom. Guilherme, you're daddy. Guilherme, você é o papai. Tá? Theo, você é o brother do David. Theo is the brother. Alice, você é a Julie, que é a última menininha que fala aqui, tá, Alice? E aí a Titia vai... O David vai ser o... Você tá travada. Você tá muito travada. Tá? Tá, então esses... Estão me ouvindo? Oh, está... Yes. Você fez uma careta aí. Vocês estão me vendo, estão me ouvindo agora? A gente. Ok. Então vamos lá. Todo mundo pegou? Martins, você é o David. Eu tava só escutando você falar. Vai, vai, eu, foi. Aí, terminei. Presta atenção. A Titia terminar, se a gente tiver tempo, eu coloco a outra galera para ler, tá? Então vamos lá. Começa com a mãe do David. A teacher. Oi, Martins. O Davi, a gente vai fazer a leitura agora. Aí só os colegas que vão fazer a leitura que tem que deixar o microfone ligado. El, Martins e Alice são os que tem que deixar o microfone ligado. Go, Laila. Laila, você que começa. David, can you turn off the TV, please? David? É o David que fala agora, Martins. Não, tia. É o Martins. É o Martins que fala. Vai, Martins. É no primeiro, tia? É. But, mom, we are waiting our favorite watching. Movie. Yeah, watching our favorite movie. Isso aí. Vai, Laila. Go, Laila. Sorry, Dad. And I have to thank you. To you and your brother. To talk to you. Calma aí, Laila. Respira um pouquinho mais devagar. To talk to you. To talk to you and your brother. Ok. Você ainda, Laila. Gente, não precisa desligar o microfone de vocês, não, que estão fazendo a leitura. Vai, Laila. É você ainda. Você está apertando espaço. Vai lá. We're going to travel. Ok, Martins. What is mama? Ixi, era para você ter falado primeiro, é. Vamos lá, agora é o brother. Where to? Very good. O dad, Guilherme. To Rio de Janeiro. Ok, Martins. Não, Martins. Rio de Janeiro, em Brasil, when? Ok, mom. On Friday. Friday, on Friday. Gui? Come on, boys. Who up your have to pack? Very good. Vamos lá agora. Agora é o Martins. Que nossa aula acabou? Calma aí, Heitor. Calma aí, Heitor. Vamos terminar aqui. Martins, é você. Próxima página. É aqui na 71? Isso. Mom, Dad, look at two wheelchairs of T.I.O. Isso, mom. Yes, David. They are for real. Real, isso, Gui. So that's why we are had air wanted to make your dream come try. You come can through. Swim. Come true. Can swim in the ocean now. Very good. David, Martins.
Deixa o microfone ligado, Martins, que você tem muita fala agora. There is happiest day for my life. Dad? I'm very happy to do, David. David? David, Martins? Ah, take a photo and me swimming the ocean. Isso, é você ainda, Martins, o último. And this picture and swimming in the ocean. Isso, Alice, termina, Alice. David is fantastic. Very good. Meus amores, prestem atenção. A leitura de vocês, nossas, estão arrasando, tá? Mesmo para você, Laura. Para de se incomodar com os pessoal escrevendo no chat. Aí, prestem atenção. Nossa aula terminou. Na próxima aula, a Titia vai escolher outro grupo para fazer a leitura, para depois de fazer a atividade. Calma, Titia. Já acabou. Não, não, galera. Bye, bye. Bye, teacher. Bye, teacher. Bye, bye. Bye, bye.